Aqui, o que, que vocês comprariam por na casa, né? Depende muito do carro, quilometragem, mas na casa dos 40, 45 mil reais aí, hoje, no dia que esse vídeo está sendo gravado, que eu vou postar. Qual desses dois carros vocês comprariam aí? HB20 1.6, 16 válvulas, manual, completão, né? Ou CrossFox, ambos 2013, tem a FIP aí basicamente igual, 44 mil reais, né, a FIP dos dois. Aqui você tem 1.6, 8 válvulas, conhecido aí, 106 cavalos, me corrija se eu tiver errado, 106, 108, motor muito conhecido, é A111. Motor que não dá problema, econômico, anda bem. E aqui você tem o 1.616, aqui já com 128 cavalos. Motor também que já tem aí quase 10 anos no mercado, sem nenhum tipo de problema. O carro anda muito, pelo peso que tem, né? O carro anda muito bem, o motor já tem corrente de comando, diferente daqui que a gente tem correia dentada. Aqui a gente já tem algumas tecnologias superiores, né? Vela de iridium, entre mais algumas uns detalhes aí. Mas se esses dois carros aqui tivessem no mesmo estado, esse daqui tá sujo, né? Tá bem sujinho ele, não deu tempo de lavar. Aqui a gente fez um polimento geral. Esse daqui a gente gravou o vídeo. Aquele dali eu ainda vou gravar só dele. Mas aqui a gente tem um carro mais baixo, né? Você vê a altura do solo. Aqui a gente já tem um carro mais alto. Você vê aí. Até na maneira de dirigir mesmo, é um carro mais alto. Entendeu? Você sente ele mais alto. Os pneus aqui, você vê que eles têm até um perfil para off-road, né? ATR, o perfil aro 16, se eu não me engano, não estou achando, me desculpem aí, tá aqui, aro 15,
tá? 205 6015. E aqui a gente tem um 175 7014. Tá. Mas ele podia vir com 15 também. Vamos ver aqui o interior dos dois rapidamente. Aqui a gente tem o interior personalizado. Essa versão do CrossFox, né? O banco aí em dois tons, costura. Tá? Bem completo aqui, vidro nas quatro. Intrusor elétrico, trava. Tá? Computador de bordo completinho, autonomia, tudo. Tá? Vinha com essa multimídia. Câmbio da Volkswagen, quem conhece sabe que é muito bom. O ar-condicionado também gela muito bem. Tá, o espaço interno muito bom. Solo alto aí, né? Você senta no carro, você se sente mais alto mesmo, repara. Agora vamos lá no HB20. Aqui a gente já tem banco em couro, né? Você vê que o carro tá bem sujinho. Aqui a gente já tem banco em couro, tá? Já temos comandos no volante para atender, celular. Já temos aqui toda um comando aqui pro som, tá? Ainda não tinha multimídia, tinha como opcional, nesse caso aqui não tem, tá? Painel completinho também. Autonomia e tal, mesma coisa que o Fox ali, tá? Completinho. Vidro nas quatro portas, retrovisor elétrico. Padrão, né? Aqui você vê que você se senta muito mais baixo. Repara ali no muro como é que tá mais alto, né? Bom, que a gente pode falar aqui dos dois? Espaço interno do Fox, ele é mais confortável. Vou sentar aqui atrás no HB20, tá regulado para mim, ó. Tem quatro dedos, tá? Quatro dedos. Cabeça quase raspando aqui, 6. Quase raspando até 1,78, tá? E dá para fazer viagens confortável aí, duas pessoas da minha estatura aí. Quatro pessoas viajam nesse carro bem, tá? Vamos lá no outro. Aqui no Fox já tem bem mais espaço, ó. Já tem 6 dedos, tá? 6 dedos. Aqui. Passageiro também, mais ou menos a mesma coisa que o HB20, porém a cabeça, ó, espaço, bem mais espaçoso, né? Mas o HB20 é mais largo, então ele ganha no na largura, porém perde aí na altura e no entre-eixo, tá? Aqui, como eu tava falando, pessoal, o motor aí, ó, injeção indireta, 128 cavalos. Extremamente confiável aí, 10 anos no mercado. Ainda contava com um tanquinho de partida frio. Depois isso foi retirado, se eu não me engano, em 2015 ou 2016. Tá? Não tem que falar desse motor aí, realmente um ótimo motor. Aqui a gente vai pro EA111, dispensa comentários também, né? Ótimo motor aí. Também confiável, sem problema nenhum, tá? A única coisa que a gente pode falar aqui é que é padrão, né? Sempre tem vazamentinho de óleo, uma coisa dessa, mas o motor também é extremamente confiável. Volkswagen, não tem que falar, cara. Dois motores aí muito bons. Porém, um ganha em tecnologia e robustez, e o outro acaba sendo um pouco mais antigo, né? Que é esse aqui. Tá aí com menos potência. Mas os dois aí são uma ótima compra. Vamos dar uma voltinha. Vamos dar uma voltinha para vocês verem a impressão. E vocês escolherem aí o que vocês comprariam na casa dos 45 mil reais. Supondo que os dois estivessem no mesmo estado, tá? De conservação. Posso comentar aqui em relação a valores de peça, pessoal. Os dois têm valores parecidos, tá? As peças, tanto do HB20 como do Fox ali, são baratas. Não tem problema com isso. Então também não é uma coisa que vai influenciar a sua escolha não, tá? Provavelmente pro Fox você vai encontrar mais peça, Volkswagen e tal, mas tem muita peça para HB20 também, vendeu muito.
não é um problema. Vamos lá dar uma volta. Aqui, pessoal, vocês estão vendo, reparem a distância do solo, está mais baixo mesmo, né? Mas um carro super confortável, engate de marcha muito confortável, embreagem leve, tá? O carro anda muito bem. De suspensão ele é um pouco mais duro sim que o Fox, vocês vão reparar aí eu passando no quebra-mola. De resto, eles são carros até relativamente parecidos, tá? Relativamente parecidos, até mesmo no consumo. A direção aqui do HB20, ela é um pouquinho mais leve, porque ela é elétrica assistida, né? No Fox ela é somente hidráulica, então ela acaba sendo um pouquinho mais pesada mesmo. Aqui ó, o carro muito engate preciso, os dois engates são muito bons. O da Volkswagen acho que ganha um pouquinho, são os melhores engates que tem no mercado, né? Não tem jeito, ganha um pouquinho. E é isso, ó. Tranquilão. Eu já volto aí, que aqui tá um pouquinho de trânsito. Aqui, pessoal, tá num trânsitozinho, ó, parado, ó. O carro não faz barulho nenhum, você não ouve nada. Tá. Vocês vão reparar que esse daqui é um carro muito pouco rodado, tem 18 mil quilômetros. O CrossFox é do mesmo ano, mas tem 120 normal, né? Essa quilometragem pro CrossFox. Esse carro que é muito pouco rodado mesmo. Mas ambos estão assim em perfeito estado. Vocês vão perceber que o engate, ó, muito leve, ó. Você engata com um dedo. Tranquilo, ó. Muito suave. Em relação a itens, galera, os dois têm airbag, os dois são completos, tá? Eu acho que nenhum perde para o outro de itens. Todos têm a mesma coisa, sensor de estacionamento, direção, vidro, tudo igual, tá? Limpador traseiro, os dois são bem completos. A questão mais é gosto, tá? O HB20 é um projeto mais novo, é óbvio, muito mais novo. O motor é um motor muito mais novo, para quem está procurando um carro... A gente está falando dos 1.6, não do 1.0. Então é um projeto muito mais novo, é um motor muito mais novo, anda muito mais. Porém o Polo não fica... Polo, eu falei Polo porque é o mesmo motor, mas o Fox não fica para trás não, tá? É um carro muito bom também. E é mais questão de escolha aí, de design e de projeto, né? Realmente o HB20 é um projeto mais novo. Então, se você está procurando um carro com um projeto bem mais atual, seria o HB20 mesmo, né? Mas de maneira geral, o Fox ele é muito bom também. E acaba sendo mais confortável na cidade, principalmente o CrossFox, porque ele é mais alto, né? Tem uma altura bem superior ao HB20. Então ele, para andar na cidade, ele é mais confortável mesmo. A suspensão é melhor, é mais alta, é mais macia.